Sodom and Gomorrah. Sodoma e Gomorra. Were judged by Yahweh. Foram julgados por Yahweh. Brazil. Brasil. The church. A igreja. Is the light of the world. É a luz do mundo. The word. A palavra. Is the authority that can change the vida de hombre from the world all the way to the kingdom of glory. A palavra é a autoridade que pode mudar a vida do homem do mundo direto para o reino de Deus. Today, hoje, the gravity of sin has been reduced. A gravidade do pecado reduziu-se, minimizou-se. Today, hoje, human rights, the righteous humanos have entered the church, the pulpit. Os direitos humanos entraram na igreja no púlpito também.